Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô de cara inchada, tava dormindo ainda, vocês acreditam? Mas, como toda dona de casa tem que se acordar, né? Precisamos se acordar para cuidar na vida. Eu já vou convidando vocês, ó, para almoçar comigo. É o meu almoço de hoje. Mamão, gente. Tá tão complicado fazer vídeo aqui, vocês nem imaginam. Porque tem som. Barulho do som muito alto. Vai dar problema no vídeo. Aí hoje eu resolvi almoçar uma fruta. Ontem eu almocei manga, mas não deu pra gravar. Hoje tá mais calmo. Aí eu resolvi gravar pra vocês. Mas conta, gente, como é que vocês estão? Como é que tá o final de semana? Curta, comenta, compartilha. Assiste os anúncios, que é muito importante pra gente. Vocês gostam de mamão? Esse tá bem docinho. Bem doce mesmo. Entremos no último mês do ano, né? Hoje é 2. Que venha 2024.
É isso, gente. Comi todinho, ó. Estou saciada. Obrigada a todos que ficaram comigo até aqui. Ótimo final de semana pra vocês. Com saúde, com paz. E que a gente possa estar se encontrando novamente amanhã. Já é sábado, amanhã é domingo, né? E que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Amém, meu povo. Fiquem com Deus. E até amanhã. Fui, galerinha.